minhas companheiras e meus amigos. Nesses últimos 4 ou 5 dias, o único fato novo que aconteceu, e eu já me antecipo a qualquer burburinho, a qualquer boato, a qualquer especulação. Até lamento, porque nós poderíamos, e eu tenho feito esse apelo permanente, em todos os instantes que tenho para falar, não são tantos, mas em todos eles, de mostrar a minha preocupação, porque seria muito mais compreensível, muito mais sugerível que os postulantes, e no meu caso eu me esforço a fazê-lo, estivesse a debater a Paraíba e não ficar na miudeza subterrânea do disse-me-disse, na miudeza subterrânea das especulações. Eu começo a minha fala exatamente pontuando. O que de maneira clara aconteceu da última sexta-feira para cá foi uma decisão do PT que não é definitiva, que não é peremptória, que não é consumativa, de que não desejaria formar proporcionalmente uma chapa, portanto, a Assembleia Legislativa e a Câmara Federal com o PMDB. E isso nos preocupou. Eu estou, inclusive, falando pelos meus companheiros candidatos, e eles, melhor do que eu próprio, e o próprio presidente da legenda, José Maranhão, poderia fazê-lo melhor. Porque a minha condição, a condição provável de Lucélio, como postulantes majoritários, nos faz preocupar-se. Por quê? Porque você ir para uma campanha dissociada, uma campanha isolada, tanto do PMDB e do PT, para a Assembleia ou para a Câmara Federal, você termina tendo um pouco envolvimento. Mas de que forma, veneziano, isso aconteceria? Aconteceria, porque se você pontua que o PMDB saindo isoladamente, que o PT saindo individualmente, os próprios integrantes dos partidos começarão a se ver como concorrentes. A rivalização se dará de forma interna. É o próprio companheiro tentando, inexoravelmente, ter mais votos do que o outro. Ao invés de focarmos a campanha majoritária, ao invés de estarmos espiritualmente envolvidos, completamente doados a uma campanha una, indissociável, majoritária e proporcional, você vai ter o salve-se quem puder. Isso é muito ruim. Foi isso que eu coloquei, foi isso que o próprio Lucélio viu de mim, porque tanto eu como ele, nós precisamos das chapas proporcionais. Quem faz voto também às disputas de executivo, quem faz voto também às disputas majoritárias, são os proporcionais. Eu digo isso porque fui candidato 2 vezes a prefeito de Campinas e eu precisava muito dos meus candidatos a vereador nas ruas. Precisava nessa multiplicação. A condição majoritária de Lucélio, a condição majoritária de Veneziano, também implica dizer que nós precisamos que os nossos candidatos, tanto a Assembleia como a Câmara Federal, estejam plenamente envolvidos, plenamente dedicados. Eu espero que nessas próximas horas venhamos a ter um bom termo. Não significa dizer que eu desconheça a autonomia do PT e dos seus postulantes. Não, não é isso. Não significa dizer que nós estamos impondo. Não, nós estamos ponderando e mostrando. Se queremos uma chapa plenamente viável, mais ainda fortalecida, seria de bom alvitre que essa composição se desse também em níveis proporcionais. Mais ainda porque com ela, necessariamente, o PSC conosco estaria. Veja, ganharíamos todos nós, fortaleceríamos a chapa majoritária e também a própria chapa proporcional. O presidente do PT deu entrevista hoje pela manhã dizendo que já tem uma decisão interna afirmando que não há possibilidade de haver composição na chapa proporcional com o PMDB. Me perdoe, eu tive com ele ontem às 9 horas da noite. Ele não disse que não há, ele não foi peremptório. Ele disse que houve a decisão sexta-feira, sim, todos nós sabemos. E o que nós pedimos ao presidente Charlton, ao próprio Lucélio, na companhia de outros integrantes, é que pudessem os mesmos levar aos seus companheiros o pleito nosso para reverem essa decisão. E ele disse, veneziano, nós vamos trabalhar durante o dia de amanhã, mostrar que não há prejuízos para o PT, como não há prejuízos para o PMDB. Então eu não tomo como uma decisão definitiva, como uma decisão peremptória e já consumada. Pelo que ouvi e pelo que eu tive, tanto de Charlton, como do próprio Lucélio, como do próprio companheiro Zenede, que tem uma participação muito importante nessas articulações. Então, a minha esperança e dos nossos companheiros é a de poder, nessas próximas horas, resolver essa situação. Porque tanto eu seria prejudicado se ela não viesse a acontecer, como o próprio Lucélio. Como eu não quero prejuízo nem meu, nem de Lucélio e da chapa majoritária, o meu dever, a minha obrigação é de lutar por esta composição. Não há
havendo essa composição na proporcional, qual vai ser o rumo dessa aliança? Não vamos trabalhar nessa hipótese, vamos trabalhar com a primeira hipótese, vamos tentar e vamos continuar. Muitos diziam que nós não seríamos suficientemente convincentes para mostrar ao PT que Lucélio seria um ótimo nome. Muitos. Até mesmo dentro do PMDB havia aqueles que diziam: não, o Lucélio não vai se convencer, o PT não vai apresentar como opção o nome de Lucélio. E nós não conseguimos? Nós não mostramos que esse projeto é viável? Então não vamos perder de vista que podemos sim alcançar também essa solução que é ideal, a de convencer ao PT de compor-se conosco, tanto para a Assembleia como a Câmara Federal. Então não vamos nos precipitar, não vamos trabalhar em uma hipótese que, ao meu ver, ainda está distante. Vamos primeiro saber da possibilidade, como de fato ela existe, para que solucionemos de bom agrado, tanto para o PMDB como para o PT, incluindo o PSC. Houve também, aí saiu informações de que estava havendo conversações entre o PMDB e o PSB e o seu nome cogitado para ser o vice na chapa de Ricardo Coutinho. De tudo você já ouviu, Miss Lena, e eu já ouvi de tudo. Se eu ficar, minha querida amiga, respondendo a boatos, você imagina, ao invés de eu aproveitar o bom tempo que nós temos na condição de candidato para formular, para propor, para ocupar os espaços e dizer qual é o nosso desejo na condição de futuro governador, se a cada um boato, se a cada um burburinho, se a cada uma fala, se a cada uma especulação, estivermos nós, eu, o governador Maranhão, o senador Vital, os companheiros candidatos, a desmitir, nós deixaremos oportunamente de debater os assuntos maiores, mais importantes do Estado, para nos amiudarmos. Se eu te digo que lamento por estarmos em meio a uma discussão empobrecida entre os dois outros candidatos, eu estaria também participando desse amiudamento. E eu não quero, nós somos diferentes. PMDB e PT têm uma proposta diferente. Então não vamos ficar nessa especulação. Existe uma candidatura, lutamos por ela. O que estamos agora a superar? Um desafio, que é o desafio de convencer o PT e os seus companheiros de formarem conosco, tanto para a Assembleia como para a Câmara Federal.